Sorry, it's DJ. Macam mana ni, Papa? Macam mana apa? Tengok TV makan popcorn lah. Yes, apa ni, Papa? Papa dah janji nak camping. Malah nak cerita-cerita hantu. Baiklah. Kita camping sahaja di dalam rumah. Bem-vindos aos aniversários Cartoon Network. Olá, eu sou Francisco Gabriel e tenho 8 anos. Bem-vindos à minha festa de aniversário fantástica. Vejam só a festa que montamos para o Francisco pelo seu 8º aniversário. Acompanhado pelos seus amigos e personagens favoritos, todos desfrutaram muito com jogos, presentes e velas para soprar. Para o menino Francisco, uma salva de palmas. Fica atento, porque o próximo aniversário pode ser o teu. O nosso autocarro desloca-se à tua cidade para te preparar uma festa que jamais vais esquecer. Descobre como consegui-la em cartoonnetwork.pt. Selamat datang ke konsert Hora Hore Wayang Didi and Friends. Masa bergembira dengan kawan-kawan. Bersama rakan artis jemputan, Kak Yuna, Abang Hil Husaini dan Abang Ultimate. Konsert Hora Hore Wayang Didi and Friends. Sewa dan stream on demand atau sila ke saluran 480. Dengan petang hanya di Astro One, Sauron 101 dan Astro Go. Jom kita on. No vídeo de hoje vai rolar um desafio muito maneiro, cara. Todo momento que a gente pula, cai uma ovelha do céu.